Olá, meninas! Na videoaula de hoje estamos começando um novo projeto. Esse aqui é o nosso tapete Estrelas de Natal com fio de malha. Ele é um tapete muito fácil de ser produzido e terá um efeito muito bonito aí na sua decoração de Natal. Vamos produzi-lo em três cores: o vermelho, o verde e o branco, e vamos gastar em torno de 500 gramas de cada uma das cores. A nossa agulha de trabalho será a número 7. Depois de produzido, ele terá 1,12 m de diâmetro. Caso você queira fazê-lo maior, é só seguir a mesma sequência que vamos ensinar aqui na videoaula e depois fazer o acabamento. Vamos trabalhar o todo com pontos altos e correntinhas, e aqui as últimas três carreiras vamos trabalhar com ponto baixo. Para as meninas aí que gostam de um trabalho rápido de ser produzido, vocês vão adorar esse trabalho aqui, ok? Então vamos começar. Nós vamos começar trabalhando com fio vermelho. A nossa agulha de trabalho é a número 7. Eu vou prender o fio na agulha e vou fazer 5 correntes. Feitas as 5 correntes, eu volto aqui na primeira corrente e fecho com um ponto baixíssimo, ficando dessa forma. Agora eu vou passar a minha agulha aqui por dentro, faço um ponto baixo e mais uma corrente. Agora faço um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, a outra deixo na agulha. Vou fazer mais um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, a outra ficou na agulha. Fiquei com três laçadas na agulha, faço mais uma e fecho todos juntos, ficando dessa forma. Faço três correntes de separação. Agora vou fazer um ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, a outra fica na agulha. Faço o segundo ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, o outro ficou na agulha. E faço o terceiro ponto alto, fechando apenas a primeira laçada, o outro ficou na agulha. Tenho então quatro laçadas aqui na agulha. Faço mais um e fecho todos juntos. Novamente vou fazer três correntes de separação. Vou fazer um outro bloquinho com três pontos altos fechados juntos. Vou fechando sempre apenas aqui a primeira laçada do ponto alto. Os outros eu vou deixando na agulha. Feitos três, eu fecho todos juntos. Novamente faço três correntes de separação. Vou fazer mais um bloquinho de três pontos altos fechados juntos. Faço novamente três correntes de separação. Então já tenho aqui quatro bloquinhos. Vou fazer o último. Novamente fazendo três pontos altos, fechando apenas a primeira laçada.
Fecho todos juntos. Agora faço mais três correntes. Venho aqui no alto do primeiro bloquinho e fecho com um ponto baixíssimo. Então, ficou dessa forma. Ok? Agora eu vou cortar o fio. Trago a laçada aqui para fora. Tem uma sobra de fio aqui. Vou passar a minha agulha aqui de baixo para cima, que pela parte de trás, conduzo ela aqui para baixo. Vou trazer o fio aqui para baixo. Passo aqui por dentro dos pontos de base. Para aproximá-lo aqui da outra sobra de fio que tem aqui na base. Com as sobras de fio aqui, uma ao lado da outra, eu vou fazer aqui uma sequência de três nós bem firmes. Feito isso aqui, é só cortar o excesso. Então, aqui nós finalizamos a primeira carreira. Então, ficou dessa forma. Terminada então a primeira carreira, nós agora vamos passar a trabalhar com fio verde. Lembrando que os fios de malha que estou trabalhando é o espaguete, é o mais fino que você vai encontrar aí no mercado. Eu vou prender o fio na agulha. Venho aqui em uma das alças de base, faço um ponto baixo, faço mais duas correntes para dar altura de um ponto alto e faço mais dois pontos altos. Faço duas correntes e na mesma alça faço mais três pontos altos. Formando assim um leque. Passo para a próxima alça, não faço corrente entre os leques. Então, na próxima alça, eu vou trabalhar três pontos altos. Duas correntes e mais três pontos altos. Passo para a próxima alça e faço um novo leque, fazendo três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e quando eu estiver finalizando, eu volto trabalhando com você. Já finalizando aqui a carreira, eu vou fazer um ponto baixíssimo nessa segunda corrente que iniciei o primeiro leque. Então, ficou dessa forma. Agora, eu vou passar com um ponto baixíssimo para o segundo ponto de base. Então, passo para o próximo ponto. Vou subir três correntes para dar altura de um ponto alto.
Passo para o próximo ponto de base, faço um ponto alto aqui dentro da alça. Vou fazer mais três pontos altos. Mais duas correntes e mais três pontos altos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto e no próximo. Mais um ponto alto. Então, ficando dessa forma. Então, os meus leques vão passar a ter nessa carreira cinco pontos altos em cada uma das laterais. Agora, vou passar para o segundo ponto de base do próximo leque, sem fazer nenhuma corrente de separação. Faço um ponto alto. No próximo ponto de base. Faço mais um ponto alto na alça, trabalho três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. No próximo ponto de base, faço um ponto alto e no próximo mais um ponto alto. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira. Quando eu estiver finalizando, eu volto trabalhando com você. Finalizando a carreira, eu vou fazer um ponto baixíssimo. Nessa terceira corrente que iniciei o primeiro leque. Então, ficou dessa forma. Nós temos aqui três carreiras prontas. Para iniciar a quarta carreira, eu passo para o próximo ponto de base, fazendo um ponto baixíssimo. Faço três correntes para dar altura de um ponto alto. Vou trabalhar mais três pontos altos, um em cada ponto de base. Na alça, faço mais três pontos altos. Agora vou fazer três correntes e trabalho aqui na mesma alça mais três pontos altos. Agora vou descer aqui pela lateral, trabalhando quatro pontos altos, um em cada ponto de base. Então, ficando dessa forma, os meus leques passaram a ter. Sete pontos em cada uma das laterais, e aqui ao meio, passamos a ter três correntes, ok? Agora vou passar do bloquinho da próxima lateral, vão ficando sempre vazios aqui o primeiro e o último ponto aqui de cada uma das laterais, então deixei vazio aqui o último ponto de base, salto o primeiro. Ponto de base aqui do próximo bloco e vou trabalhar novamente. Quatro pontos altos, um em cada ponto de base. Na alça,
faço 3 pontos altos. Agora vou fazer 3 correntes na mesma alça, faço mais 3 pontos altos. E agora desço aqui pela outra lateral, fazendo 4 pontos altos. Um em cada ponto de base. Eu vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira e finalizar com um ponto baixíssimo aqui nessa terceira corrente que iniciei. Então, vou completar a carreira e volto já te mostrando ela finalizada. Com a carreira pronta, então ficou dessa forma. Nessa carreira, os nossos blocos passaram a ter 7 pontos altos, e aqui entre eles, em cada uma das pontas aqui da estrela, a alça passou a ser de 3 correntes, ok? Então, finalizada essa carreira, eu vou cortar o fio, retiro a ponta aqui da agulha. Trago essa ponta aqui para trás pelo fio lateral. Vou conduzir esse meu fio aqui para baixo, passando sempre pelos pontos de base, para que ele não fique solto aqui ao meio. Eu vou fazer esse mesmo processo em cada troca de cor. Eu tenho esse fio aqui embaixo, essa outra sobra. Vou conduzi-lo aqui também por entre os pontos. Com os fios aqui próximos um ao outro, agora eu vou amarrar fazendo aquela mesma sequência que fizemos antes com o fio vermelho dos 3 nós. Feito isso aqui, é só cortar o excesso do fio. Agora, nós vamos passar a trabalhar com o nosso fio branco. Eu vou prender o fio na agulha. Venho aqui no segundo ponto de base de um dos blocos e faço um ponto baixo e mais 2 correntes. Agora vou fazer mais 5 pontos altos, um em cada ponto de base. Na alça, eu faço 3 pontos altos. Duas correntes. Agora voltei a fazer apenas 2 correntes e mais 3 pontos altos. Agora vou fazer mais 6 pontos altos, um em cada ponto de base.
Então, ficou dessa forma. Os nossos blocos passaram a ter 3, 6, 9 pontos altos em cada uma das laterais. E aqui ao meio, a alça ficou com duas correntes. Salto o último ponto que tenho aqui na base. Passo para o próximo bloco, salto o primeiro ponto de base, então estou saltando dois pontos aqui na base e volto a trabalhar agora um ponto alto em cada ponto de base. Chegando na alça, eu vou fazer três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Eu vou completar a carreira. E volto já finalizando com você. Já finalizando a carreira, eu vou fazer um ponto baixíssimo aqui nessa segunda corrente que iniciei. Então, ficou dessa forma, ok? Agora, para iniciar a próxima carreira, eu vou passar para o próximo ponto de base, fazendo um ponto baixíssimo. Faço três correntes para dar a altura de um ponto alto. E agora vou trabalhar mais sete pontos altos, um em cada ponto de base. Chegando na alça, eu vou fazer três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos. Agora desço na outra lateral, trabalhando mais oito pontos altos, um em cada ponto de base. Deixo vazio aqui o último ponto de base dessa lateral. Salto o primeiro ponto de base da outra lateral, então sempre salto dois pontos aqui no encontro de uma lateral com a outra e volto a trabalhar um ponto alto em cada ponto de base. Então vai ficando dessa forma. Eu vou fazer essa mesma sequência aqui por toda a carreira e finalizar com um ponto baixíssimo nessa terceira corrente que iniciei. Aqui ao meio vão ficando sempre os três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Eu vou completar aqui a carreira e volto com você já com ela finalizada. Finalizada a segunda carreira com fio branco. Então ficou dessa forma. Agora, para fazer a terceira carreira com fio branco, que será agora a nossa sétima carreira, eu passo para o próximo ponto de base, fazendo um ponto baixíssimo. Faço três correntes para dar a altura de um ponto alto. E agora vou fazer mais nove pontos altos, um em cada ponto de base.
Chegando na alça, eu vou fazer 3 pontos altos. Três correntes e mais 3 pontos altos. Agora desço pela lateral, trabalhando 10 pontos altos, um em cada ponto de base. Então ficou dessa forma. Vou deixar vazio aqui o último ponto de base. Passo para o próximo bloco. Salto o primeiro ponto de base. A partir do segundo ponto de base da outra lateral, eu trabalho novamente os 10 pontos altos, um em cada ponto de base. Vou fazer essa mesma sequência por toda a carreira. Nas alças, trabalho 3 pontos altos, desculpa. 3 pontos altos, 3 correntes e mais 3 pontos altos. Vou completar toda a sequência. Quando eu chegar aqui, finalizando a carreira, vou finalizar com um ponto baixíssimo. Na terceira corrente que iniciei, cortar o fio e arrematar. Então, vou completar essa carreira e volto com você já com ela finalizada. Finalizada aqui a terceira carreira com fio branco, até agora nós temos 7 carreiras prontas. Agora, nós vamos voltar a trabalhar com fio vermelho. Eu vou prender o fio. Lembrando que quando finalizei a carreira, eu finalizei com ponto baixíssimo e depois arrematei os fios, ok? Então, agora eu venho aqui no segundo ponto de base de uma das laterais aqui da ponta da nossa estrela e prendo meu fio com um ponto baixo. Agora faço 2 correntes para dar altura de um ponto alto e vou fazer mais 11 pontos altos, um em cada ponto de base. Chegando aqui na alça, eu vou trabalhar 3 pontos altos, duas correntes e mais 3 pontos altos. E vou descer aqui pela lateral, trabalhando 12 pontos altos,
um em cada ponto de base. Terminada aqui essa lateral, eu passo para a próxima lateral, deixo vazio aqui o último ponto de base, o primeiro ponto de base aqui do próximo bloco, faço um ponto alto, vou completar a minha carreira aqui, fazendo mais 11 pontos altos, um em cada ponto de base, aqui na alça. Eu trabalho 3 pontos altos, 2 correntes e mais 3 pontos altos. Vai ficando dessa forma. Eu vou completar a carreira e quando eu chegar aqui, vou finalizá-la com um ponto baixíssimo nessa segunda corrente que iniciei. Então, vou completar a carreira e volto te mostrando como ficará.